Falta para a seleção brasileira, lado direito. Vai para a bola. Levantamento, desvio. Salvou o goleiro, a bola rebateu, meteu a mão na bola, é gol. Com energia. Olodum, amigo. Marcando presença, o Olodum. É sempre impressionante ver o Olodum. 29:40, primeiro tempo. Brasil 1, Joeliton. Guiné 0. Vem mais Brasil. Rodrigo invadiu a área, bateu, é gol. Com energia. Bate na palma da mão, bate na palma da mão, bate na palma da mão, bonde do periquitão. De novo. Bate na palma da mão, bate na palma da mão, bate na palma da mão, bonde do periquitão. É, já pegou, já pegou. Já tô imaginando o Sombra fazendo quadradinho de 8. Rodrigo recebe lado direito, trabalha curtinho, abertura com Paquetá, levantamento na boca do gol, desvia, gol. Com energia. Militão! Gol! Agora, 38:50, placar de 3-1. Lateral pro Brasil, Danilo na cobrança. Procura alguém, não aparece ninguém. Danilo não tem pressa, vencemos 3-1. Procura um companheiro, a marcação é dura nele. Começa lá na frente, tem falta na jogada. Juizão não deu? Começa lá de trás. Conê vai sair jogando, resolve a parada. 39:20, 3-1 Brasil. Os manos da quebrada do Alphaville estão comigo. Sai jogando a equipe da Guiné. Tentou jogar no meio. Abertura na esquerda, é uma boa chegada. Domina o Silá. Silá! Se vai fazer alguma coisa, não dá pra saber. Chegou na marcação, tomamos conta da posição. Esse é o Mano Testa mandando o recado. Sensacional. Lança, opa! Pênalti pro Brasil! Vini Júnior, autorizado, partiu, bateu, é gol! Com energia. Contra o racismo! É de Vini Júnior, camisa número 10. Tranquilidade. Bateu no canto baixo direito do Conê. Ele chegou a tocar na bola, mas a bola morreu no fundo do gol. Vini Júnior, Vini Júnior, Vini Júnior, camisa número 10. Que batalha ele trava, hein? Não é fácil. Valeu, garoto. Valeu, é isso aí. Brasil 4, Guiné 1, Ranieri. E é um gol que representa bastante, né? Numa partida como essa.